Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Histórias Estranhas na Chuva, um lugar onde tudo pode acontecer. E antes de qualquer coisa, não esquece já de se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seu comentário e compartilhar esse canal com alguém que goste de histórias assustadoras. E por falar nisso, aqui você encontra histórias assustadoras, relatos tenebrosos, exclusivos, feitos e trazidos por mim para você e você jamais verá em outro canal. E tudo isso sempre com uma musiquinha assustadora ou com um barulhinho de chuva ao fundo. Mas sem mais delongas, já coloque o seu fone de ouvido, pegue seu café com leite e vamos para a história de hoje. A cidade que dançou até a morte. O tempo. Esse algoz silencioso esconde muitos horrores sob o véu do esquecimento. Algumas histórias são engolidas pelo passar dos anos, outras, contudo, persistem, sussurradas entre aqueles que ainda temem as sombras do passado. E essa é uma dessas histórias, uma história que poucos ousam contar e menos ainda se atrevem a acreditar. Se algum dia seus passos te conduzirem para uma região esquecida, onde as árvores estão crescendo tortas, como se estivessem fugindo da terra que as nutre, onde o vento traz um murmúrio indistinto e inquietante, talvez tenha encontrado o lugar. Ali jazem os restos de uma cidade que já teve nome, mas que agora é apenas um punhado de escombros envoltos em silêncio. Havia uma época em que essa cidade pulsava com vida. As ruas de pedra eram percorridas por mercadores. As janelas se enchiam de risos infantis e a praça central era o coração da comunidade. No verão, as feiras traziam frutas e especiarias. No inverno, os moradores se reuniam ao redor das lareiras, trocando histórias sobre a proteção das casas de madeira e pedra. Nada indicava que aquele lugar estava condenado. Mas então a dança começou. E veio com o primeiro movimento. Ninguém sabe dizer ao certo o dia exato. Há quem diga que foi numa manhã clara, quando o sol brilhava, sem presságio de tragédia. Outros afirmam que a névoa rastejava sobre as ruas, tornando tudo indistinto como um sonho ruim. Mas todos concordam sobre quem foi a primeira. Uma mulher de meia idade, uma costureira conhecida por sua paciência e discrição. Ela foi vista na praça rodopiando lentamente, os braços erguidos como se estivesse conduzida por uma melodia que ninguém mais ouvia. Seu vestido se agarrava ao seu corpo suado. Os pés descalços deslizavam pela terra como se obedecessem a uma força invisível. No início, os moradores observaram com estranheza, alguns até riram, achando que fosse uma brincadeira ou um surto passageiro. Mas a dança nunca cessou. O marido da mulher tentou segurá-la pelos ombros, mas ela se esquivou com a graça de alguém que já não pertencia à realidade. Chamaram o padre, os curandeiros, até mesmo os guardas, e nada a deteve. E ao cair da noite, outras pessoas começaram a acompanhá-la. O medo tomou conta. As ruas se encheram de corpos que giravam sem controle. Jovens e velhos, ricos e pobres. Não importava a idade ou a posição social. Todos estavam sujeitos àquela terrível compulsão. E no começo, alguns pareciam sorrir, como se a dança fosse mesmo um júbilo, mas logo seus rostos foram marcados pelo pânico e pela exaustão. A cidade, antes ordenada e pacífica, tornou-se pesadelo em movimento. Aqueles que não haviam sido acometidos pelo frenesi observavam com horror. Tentaram fechar as portas, erguer barricadas, impedir que seus entes queridos saíssem de casa, mas era inútil. Alguns relataram que seus próprios filhos se levantaram no meio da noite com os olhos vidrados e começaram a girar sem cessar. Outros simplesmente largavam seus afazeres e corriam para as ruas, como se tivessem ouvido um chamado irresistível. Os pés dos dançarinos logo ficaram em carne viva. Os mais frágeis desabaram primeiro, as pernas dobrando-se sobre seus corpos macerados, mas nem a morte os libertava. Mesmo caídos, seus corpos ainda se contorciam, as mãos se movendo num ritmo agonizante, os músculos retesados em um espasmo interminável. O cheiro de suor, sangue e desespero impregnava o ar. O padre da cidade, um homem cuja fé nunca antes vacilara,
tentou exorcizar aquela loucura. Ele reuniu os que ainda estavam sãos na igreja, acendeu velas, aspergiu água benta sobre a praça. Mas, ao invés de cessar, a dança se intensificou. Os relatos divergiam. Alguns diziam que os dançarinos gritaram em uníssono quando a água os tocou, como se tivessem sido queimados. Outros juravam ter ouvido, no meio da confusão, um riso abafado, não vindo dos aflitos, mas de alguma coisa invisível que se alimentava do horror. E a essa altura já não havia dúvida. Aquilo não era uma doença comum, não era histeria coletiva ou praga. Era algo mais profundo, algo antigo e inominável. Sem comida, sem descanso, sem qualquer possibilidade de resgate, os dançarinos caíram um a um. Suas bocas secaram, suas peles ficaram lívidas e seus corações sobrecarregados foram cedendo. Mas não houve paz, nem no último suspiro. Os sobreviventes, aqueles poucos que não haviam sido tomados pelo frenesi, não ousaram enterrar os corpos. Alguns fugiram antes do último suspiro ter sido dado, temendo que aquela loucura pudesse se espalhar para além das fronteiras. Outros simplesmente se trancaram em suas casas e rezaram para que tudo terminasse. E no final, a cidade ficou vazia. As casas foram abandonadas às traças, as lojas deixadas como estavam, as mesas ainda postas para refeições que nunca foram terminadas. Os corpos, quando finalmente pararam de se mover, foram engolidos pelo tempo. E então o silêncio reinou. Anos se passaram, décadas. O nome da cidade foi apagado, os registros queimados, e ninguém mais ousa falar sobre o ocorrido. Mas os que vivem nas redondezas ainda murmuram avisos aos viajantes desavisados. Dizem que nas noites de vento é possível ouvir um ritmo longínquo, um sussurro no ar que lembra o som de passos sincronizados. Alguns juram ter visto vultos dançando na névoa, suas silhuetas se movendo ao ritmo de uma música que ninguém mais pode ouvir. Se algum dia, por acaso ou por infortúnio, você encontrar esse lugar, não pare, não ouça e, acima de tudo, não dance.